rezemos três Ave Marias pelas intenções do Santo Padre. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Com o nosso olhar no olhar da Mãe, cantemos o adeus de Fátima, não o adeus de despedida, mas do adeus de aquela que vai connosco e daqueles que se encontram com a Mãe. Ó Virgem do Rosário, da Fátima, a vós suspirando, gemendo e chorando neste balde de lágrimas.
E a coisa pecada a nós, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste esterco mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém.